Olá, bom dia. Boa tarde para todos que estão aqui nessa nova transmissão. Hoje é sábado, dia 26/10/2024. Estamos iniciando para mais uma aventura neste universo de Starway, Honkai Star Rail. Aqui. Tem o código de se ganhar coisa. Esqueci, né? Vamos começar aqui. Então, isso. Nem sei se ficou bom no. Eu tô aprendendo, então tá tudo zoado. Mas enfim. Deixa eu ver. Tá, eu não. Eu só vou. Eita. Tá. Vocês não podem se juntar contra a gente. Que isso? Caraca! Corta a cabeça. Que isso? Caraca! Não, melhorou o FPS. Porque sempre tem que ser emocionante. Pelo menos você está de volta. Caraca! Os inanimados. Povo que explora o universo junto com a Kiviri, a Onze. Vocês conseguem ler? Eu tô embolando tudo aqui. Enfim, bora lá. Bora, bora, bora. Março. Dan Heng, vocês passaram por muita coisa. Ah, tu tem que clicar. Nossa, Himiko, por que demorou tanto? A Legião Antimatéria veio para cima da gente como é isso? Chama de gaviotos. Já tentou assim acertar uma flecha num gavanhoto? Eu não teria feito diferença. Meu ganhão optou com essa grita com vários inimigos de uma vez. Mas não poderia simplesmente explodir a estação espacial com ele. A Erda não ia gostar nada disso. Você está bem, Erda? A Asta estava preocupada com você. Estou nada que um curativo não resolva. Obrigado por perguntar. Vou relatar a situação à pesquisadora chefe Asta. Imediatamente. Tchau. Oi, é um prazer conhecer você. Eu sou Himeko, navegadora do Expresso Astral. Em outras palavras, ela é quem decide por onde o Expresso vai. Ou seja, a chefe. A Márcia não causou muitos problemas pra você. Causou? Pense bem no que você vai responder. Mano, que opções? Vamos colocar do meio aqui. Mais inconsequente, vai ser zoado, né? Preciso não responder, é zoado. Esta que é a melhor opção. Essa é a alegria da juventude. A gente tem que seguir em frente com muita energia. Ela é muito perspicaz, não acha, Danheim? Eu tenho o direito de permanecer em silêncio. Olha só pra vocês, já ficaram muito próximos. Bem, esta estava preocupada com todos vocês. Tá, entrou pra equipe temporariamente. Zona de controle. Teste. Tá. Tô travando. Só um pouco. Calma. Pesquisador nível 2. Caramba! Ah, tá, eu tô na nave aqui. O que é isso? Mano, por que tá comendo coração?
que tá assustado? Tá, travou aqui. Ainda sou jovem. Ah, todo mundo vai morrer? Por que a legião de matéria apareceu aqui de repente? Eu não quero morrer aqui. Mãe, pai, manjinho. Sinto tanto a falta de vocês. Eu sou jovem demais pra morrer ainda. Quero alcançar muita coisa na estação espacial. Tá. Qual que é o ataque? Tá. Pô, mas parece da hora aqui. Tá travando só um pouco. Eu mudei a configuração de gráfico. Ficou ruim pra caramba. Mas só aumentei o FPS. A taxa, no caso. Máximo é de 60. Eu tinha colocado 40 porque achei que ia tirar um pouco dos problemas, mas aumentou. Enfim. Pesquisadora. Vamos ver. Cheirando, o que a gente fez? Disseram que tem monstro na zona de armazenamento. E o presente que eu fiz para o mestre Calepo ainda está na sala de análise do departamento de secção de artes. Olha, tem muitos monstros atacando a estação espacial agora. Eles não estão no registro da estação. Chorando, você é tão irritante, pode falar isso, chorando. Ei, quantos anos você tem? Não seja bebezona. Pô, chega de chorar. Que tal fingir que sou monstro pra você, hein? Ah. Tá. Vamos aqui falar com. Rastreio de projetos normais. Frequência de sinal da telepatia é excepcionalmente alta. Mantenha em níveis normais. Nossas medicações previam que a legião está prestes a alcançar mais de 10 pontos de ataque. Continua. Pessoal, segurem firme. Asta, a gente chegou. Ufa, que bom que vocês voltaram em segurança. Ela acabou de me contar sobre a situação da zona de mercenamento. Sobre o ferimento dele. Obrigado por toda a ajuda. Em tempos de desastre, perceba cada vez que os pesquisadores da estação espacial são bem mais valiosos. Infelizmente, não estávamos preparados para uma emergência dessa. Deveríamos ter construído nossos departamentos de segurança e combate. Por outro lado, a tripulação do espacial parece ser extremamente habilidosa. Qual a situação na estação espacial? Está sob controle por enquanto. Os danos ao nosso sistema de segurança foram leves e invasores conseguiram alterar algumas pequena parte dos dados, então foi fácil corrigir. O problema mesmo são os pesquisadores. Eles confiam plenamente na Madame Herda e nunca imaginaram que a estação espacial podia ser invadida por uma legião. Um espírito abatido é muito pior do que um corpo ferido. Vamos falar com os pesquisadores no momento. A estação espacial não pode se dar o luxo de sofrer mais uma réplica falta inesperada, principalmente vindo de dentro. Já tentaram contatar a Herda? Mandei várias cartas, mas a única resposta foi silêncio. Você a conhece, Himeko. A estação espacial não passa de um armazém para seguidores e itens raros. Ah, não dá a mínima. Eu sabia. Não, mas não importa. Mandar uma carta para ela e dizer que trouxemos o item raro que ela tanto procura. Isso, ao menos, deve chamar a atenção dela. Isso seria a que nos ajuda. Só assalto o hiperespacial para obter personagem com a gente luz. Agora o salto. Você pode obter através de salto hiperespacial. Faça um salto hiperespacial. Ganhei. Asta. Caraca. Ah, tá. Cada 10 saltos grande.
Uma entidade 4 mais permanentemente. Tem Gebart, Bronca, Bronha, Bronha e Himeko. Mano, são os mais top aqui. Deixa eu ver. Olho de ninja, cada 10 salto. Grande. Nossa, tem um. Ah, esse daqui. 10 salto com 20% de desconto. 5 no personagem em até 50 saltos. Caramba! Mas só pra eu ver aqui. Pô. Bailu. Então, para. Pra onde agora? Tá. Mano, que coisa bizarra. I'll leave the reassurance of the researchers. Eu deixei a tranquilização dos pesquisadores em suas mãos. If you have any other questions, se tiver qualquer outra dúvida, pode vir comigo ou com a Himeko. Mano. Himeko fala com a Himeko. Que acontece? Que foi? Parece que tem algo em mente. Eu sabe quem você. Não sei quem você é exatamente, mas parece familiar. Tenho alguns palpites, mas não posso provar nada ainda. Sendo assim, vão ser meus segredinhos por enquanto. Seu passado te preocupa? Você parece ser do tipo que prefere olhar para o futuro em vez de estar descrevendo a mim mesmo. Quando eu falo de forma simples, é um trem que viaja pelo espaço. Mas, especificamente, o Expresso Astral foi criação de Akiville. É um do desprovamento. Quanto ao desprovamento, é um Zakivir. Mulher falando sobre isso quando as coisas se acalmarem um pouco. Não quero sobrecarregar vocês, tá bem? Que é Coen de Luz. Coen de Luz foi criado pelo Jardim de Recordação. E seguidores do Aion Recordação refinaram fragmentos de memória para criar Coen de Luz, que por sua vez processavam memórias. Mas você já percebeu isso, não é? Mas quando os podem preservar memórias, vocês também podem preservar experiências e habilidades. É por isso que os quantos são itens extremamente raros e preciosos, sob restrição do nível 2 da corporação da pós interastral. Até onde eu sei, apenas a CPI possui tecnologia de cone de luz autorizada pelo Jardim Recordação. Não sei o certo, de acordo com a Erda, fez com o Jardim, mas reconhecendo ela provavelmente foi algo extra-oficial. Você deveria valorizar cada cone de luz, eles carregam memórias preciosas dos danos originais. Tá, não tem mais problema. Pode falar comigo sempre se tiver alguma dúvida. Tá. Voltando. Acho que é o pirar 2 de março. Por conta do. Pronto. Tem que falar com a Arlan, né? Se ao menos eu tivesse pego a legião, eu te mataria mais cedo. É, como você está? Estou bem. Essa dor não é nada, sério. Estou acostumado. Na verdade, eu deveria ter orgulho dela. Lembrei de que sou capaz de proteger todos. Mas não conte a pesquisadora-chefe o que acabei de dizer. Como está? Alguns poucos pesquisadores não conseguiram sair com vida. O restante está bem. A maioria com ferimento leve. Estou preocupado com o estado mental deles. A maior parte veio à estação espacial pela dimensão da Madaniarda. Mas agora não consegue contratar. Nem ela, nem as próprias famílias. Espero que todos consigam superar essa crise. Como é a Asta? Minha primeira impressão foi que ela era filha mimada de pais donos de uma empresa enorme. Mas ela foi gentil comigo. Quando ela partiu para a estação espacial, eu acompanhei. Eu não entendo muito sobre ciência,
mas fico feliz de poder proteger as pessoas que realizam esses estudos. É melhor descansar um pouco. Espero que todo o caos termine logo. Tá, chefe. Objetivo, flecha, âmbar e refrão. Tá. Procure outros pescadores, precisam de ajuda. Tá, o que é isso? Ah, coletar. Leitura rápida, anotação de pescador. Tá, relatório. Não dá pra coletar. Tá. Que tem mais? Aqui. O que tá aqui para baixo? É, não tem nada. Vamos pra cá. Nossa, tá travando. Tá, Mari, funcionária sênior do conhecimento. Isso mesmo, isso mesmo. O pensação insana do espírito rancoroso em mão tangível transformar-se sombra de sensação antigo e o céu se esconderá. Exatamente o que estava escrito no pergaminho místico de Aeons. Ele se refere aos seguidores de Naamok, a destruição, usando a antimatéria para criar uma arma de guerra galáctica. Não pensei que seria sortudo o bastante para presenciar. Hehehe. Ah, você também fez testemunhar o poder Milak de Aeons? Então siga até ali, tem um bom lugar. Vem ali. Cuidado com as interferências do seu corpo mortal. Observar, você deve. Captar cada detalhe. Quando o Aion aparece, não se deve perder nem mesmo o menor traço. Tá. Eu tenho que falar com Kinkei. Push the stick down, Alfred. Puxa a alavanca pra baixo, Alfred. Perdão, perdão. Confundi a pessoa. Deixa eu ajudar. Obrigado, menino. Estamos fazendo algumas verificações preliminares do sensor remoto do satélite. Vou segurar o botão para monitorar o sinal e você vai empurrar a alavanca de acordo com as minhas instruções. As primeiras são os dados controles. Cima é o espectrômetro. Baixo é o filtro. Esquerda é a referência e direita é o taneador. As certificações familiares têm três etapas: ativar o espectrômetro, depois o atenuador, depois via para o cinto. Cima, baixa, esquerda. Não. Cima, espectrômetro, baixo, filtro, esquerda, referência. Tá. Cima. Cima, esquerda, baixo. Sim, cima, direita, baixo. Cima, baixo, esquerda. Cima, depois direita. Tá, cima, direita, baixo. Não. É cima, direita, baixo. Você ajudou muito. Então, a era pesquisador encarregado disso. Ele estava na zona de armazenamento mais cedo, mas não conseguiu voltar. Abraham era próximo dele. Não sei se vou contar isso a ele. Propriedade máxima é preservar a estação espacial e focar nas tarefas necessárias. Tá. Que alavanca, cara. Ah, é só falar. Não precisava puxar nenhuma alavanca. Lucax. Nós pesquisadores nos refugiamos aqui. Mas será que alguém pensou nas vidas não humanas dessa estação espacial? Elas podem fazer parte da coleção dos itens raros. Mas não são seres vivos ainda, sei.
Os direitos delas não merecem ser protegidos. Coleção de item raro. A estação espacial nós sempre coletamos item raros. Números artigos vindos de toda a classe. Mas nem todo mundo sabe que também há criaturas vivas nesse meio desses artigos. E eu, Lucas, exímio pesquisador do Departamento de Geopolítica Galáctica de Erda, tenho que enfrentar nesse tempo de crises vindas e direitos delas devem ser respeitados. Se tiver interesse de tal causa, fique do meu lado e repita comigo. Proteja os direitos dos itens raros, salvem as vidas não humanas. Todos juntos, protejam os direitos dos itens raros. Ah, você saiu bem, meu amigo. Siga meu ritmo, siga bem alto, com confiança. Beleza? Salve vida não humana. Tá, vamos lá. Loucura. É... apertei o botão errado. Pedra, leitura rápida. Coletar, leitura rápida. Tá. Tô com preguiça de ficar falando com todo mundo. O que tem na tela? Tem um pequeno anúncio fixado na tela. Caso esteja passando por falta de motivação para trabalhar contratempos em seus experimentos ou frustração com a sua pesquisa, não deixe sua negatividade atrapalhar os outros pesquisadores. Nossa. Frio? Tá. Não quero falar com ecologia. Ela tá nervosa, parece que vai falar que nem o outro, louco. É. Como? Acho que é para subir. Ah, tem a escadinha aqui. Agora é subir a escada. Que isso? Abraham. Ex-funcionário de segurança. Então, Abraham. Tenho que ir. Preciso fugir desse lugar abandonado. Não, é impossível. Eu posso fugir do ontem. Eu posso fugir do hoje. Mas amanhã sempre estará um passo na minha frente. Feche o terminal de detecção dos obstáculos, registrou 142.856 ataques. A próxima contagem será 142.857. Eu sei lá no fundo que quando vi esse belo número cíclico, sem esperança, vai ser o fim poético do ciclo da minha vida. As coisas vão melhorar. Todo mundo fica dizendo isso, as coisas vão melhorar, mas nem sempre vai ser ruim assim. Negativo, positivo, negativo do negativo é positivo. A vida é só um caminho para a morte, mas não hoje. A vida é apenas um caminho para a morte, mas não hoje. Que profundo. Sim, é claro. Quanto mais perto está da morte, mais aprecia a vida. Eu vou me recompor, obrigado. Foi muita gentileza sua. Preciso de viagem. Conclua o objetivo para recompensa. Passe. Rei. Está rei. Por 3 dias seguidos. Tá. Disponível. Conclua. Tá aqui. Teste personagem. Recompensa. Tá. Deixa eu expressar.
Nível 3. Que tinha que esquece? Passa essa linha. Viagem, mapemo. Assalto espacial. Nossa. Erte. Natasha. Tá. E deixa esse. 21. E mais acho que tá. Então aqui. Tá, eu sempre aperto o botão errado. Deve se acalmar. Pense no que ela faria no meio de um sucesso como esse. 10 xícaras de café, um comprimido, outra vez contendo uma sala cheia de pergaminho místico de um. E café amargo, tosse, muito amargo. Amargo demais. Minha mãe, cadê vocês? Estou com tanto medo. Tá, bora aqui. Ah, coletar. Nova leitura. Espécie. Escrifania. Blá, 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 blá. Coletar. Tá. Dois botões. Coleta. Tá, depois eu vou lá. Tem mais coisas pra coletar aqui. Pesquisa de geografia. Ah, já cansei de ficar com as pesquisas. Deixa eu ver. Leslie, senhor, tenho que ir. Preciso encontrar Leslie. Garoto estúpido, tem os parafusos faltando na sua cabeça. Só se for por cima do meu cadáver. Ainda bem, ainda vou fazer você cair na ração. Ei, onde você pensa que vai? Ah. É, sem noção. Não fala. Mais item pra coletar. Vale comer. Tá. Pronto. Erro. Vixe. Quem que é isso? Pega o expresso e sai. Eu ficarei. Mas vamos lá. Zona de memória, um reino criado pela memória inacessível para observação direta. Apenas exploradores que. Esta, o escudo de defesa de abastecimento não vai aguentar muito, mas vocês precisam correr. Deixa eu fazer um negócio aqui. Travei tudo aqui o computador. Vou ficar aqui, vocês precisam expulsá-los. Tá. Deixa eu só. Abrir. Mexer aqui. Tá. Tá, ok, microfone tá. Deixa eu mudar aqui. Vamos lá. Pronto, agora sim, tá. Vou ficar daqui, vocês precisam expulsá-los. Vocês te pressa. Nós perdemos comunicação. Você está pensando em voltar?
Não esqueça de uma coisa, aquela besta do Santo Mundo, a destruir as estruturas de planetas da Legião. A expansão espacial é criada a criação da Herda. Contanto que o Senhor Devastador não interfira, não deve haver problemas. Mas a gente não pode simplesmente sair correndo assim. A besta do mundo consegue despedaçar o escudo de defesa como se fosse uma folha de papel. A Herta nem está aqui. As defesas da estação são fracas demais para resistir. Legião antimatéria. De qualquer forma, a Legião tem uma missão de Aion na OK. Eles vieram preparados, coisa que nós não estamos. É por isso que temos que partir e levar ele com a gente. Eu? Ele é importante assim? Ele é quem vai ajudar no jogo. Claro, eu posso estar errada. Se você diz, tudo bem. O que a gente faz, então? Aqui é a zona de abastecimento, onde a equipe de manutenção trabalha. Tem um caminho aqui que leva para a plataforma ferroviária mais próxima. Vamos até lá nos encontrar com o Belt. O Sr. Yang está aqui. Ele não ficou no Expresso? Expresso astral rastreando as coordenadas em tempo. E com uma mudança tão brusca de movimento, não tem como o Sr. Yang não ter notado. Quase posso garantir que o Sr. Yang está no caminho. No momento, talvez a gente consiga lidar com isso. Se for só o destruindo o mundo, mas o emulador da destruição acabará dando as caras. Mano, Deus da destruição. Vamos se apressar e sair logo daqui. Explico depois. Desprovamento nível 4. Abastecimento. Agora sim, né? Tá. Aqui deve. Já tem bicho ali. Vamos pra cá. Será que abre? Sem autorização. Esse lado também deve ser sem autorização. Vamos ver. Sem autorização. Aqui. Pronto, agora sim, vamos congelar. Primeira etapa. Pronto, fraqueza. Acho que congela tudo, né? Vamos lá. Travamento, travando. Tá, início da batalha. Trava de. Kimino pode deferir ataque extra durante a batalha. Sempre que tiver um aliado, infringe fraqueza. Quebra de fraqueza e Kimino acumula carga. Tá. Ele é. Fraco aqui, então. Ataque único. Nesse. Tá, quando a carga atinge 3 pontos, se meio que defere um ataque extra, automaticamente. Tá, ele tá. Ela tá com mira. Tem que me proteger. Agora. Tá. Explosão. Pronto. Recuperador de congelamento. Tá. É fogo. Não tem ninguém. Deixa eu ver. Pra ele. Aqui tem a mira. Tá. Ataque único. Acabou um. Menos um. Lá não vai. O ataque dela é fraco, mas toca no mais fraco. Aqui tem que. Explosão. Pronto. Quebra os dois. Fim de batalha. Ganha XP. E uma item.
Agora a gente quebra tudo aqui. Quebra isso. Aqui tem coisa pra quebrar, não. Pode abrir a porta. Porta aberta. Tá. Aqui ele se move. Sim. Tá. Agora tacar uma flecha. Tá, não. Não consigo nem atingir direito, então. Não dá pra pular as coisas. Tá. Pode ser. A saída é por aí. Como a gente chega lá? Pulando. Não, brincadeira. Isso aí. Do armazém. Como. Aqui tá, tem um no chão. Não, fraqueza. Tá, aqui. Pronto, acabou. Tá. Não. É, vamos ver aqui. Ataque único. Acaba com ele. Tá, não foi dessa vez. Vamos ver. Aqui é gelo. Quebra. Tá. É. Explosão. No meio. Aqui é o único. Tá, recupera do congelamento. Tá, aqui é o único. Recupera ponto. E pronto, acabou. Fim da batalha. É vida. Não é tão necessário agora. Tá. Shift controle. Ah, trocou o lado. Ou criou a ponte. Ah, tá. É, trocou o lado. Aqui tem que ir pra lá. Ah, tá. Agora entendi. Achei que a saída era aqui pra baixo. Essa não. Tá. Sem atualização, eu posso usar painel de controle. Tá, bora lá. Aqui só. Aqui. Passa a ponte. Será que tá. Tá, acho que. Será que tá pra acertar de longe aqui? Não. Tá. Eu não acerto. Enfim, a gente usa o gelo aqui nele. Pronto. Primeiro ataque é o meu. O cara quer atacar primeiro. Três. Três congelado, dois fraqueza gelo aqui.
É o único. Acabou. Tá. Ataque. Jana. Esse daqui, ele tá. Ah, tá. Onde que é a fraqueza? Aí ele desce mais. Só uma explosão já acaba com tudo. Gera. Impecável. Tá. Tem um baú aqui. F. Tá. Um monte de coisa. Não sei nem porque eu tô pegando, mas tô pegando, né? Tá, bora lá aqui. O que que tem aqui? Ah, é só um ponto de marcação. Deve ter algum bicho aqui. Ah, não. É só um creme. É, tem aqui o cavalo. Pronto. É, tem que... Meu, errei três vezes. Caramba. Tá. Aqui. Pistudiador. Esse daqui é mais forte. Tem que usar esse. Tá. Eu sei que ele consegue mirar. Mas... Tá. Aqui vai ser explosão. Ou melhor. Haste poeira. E... Ataque único. Tá. Não fez muita coisa. É, explosão. Bora lá. Sim. Tá, tá mirando nela. Então... Ela tá perdendo muita vida. Deixa eu ver. Vamos usar esse. Dando em área. Tá. Congelou. Congelou. É. Ela vai usar. Alvo único. Ninguém é fogo. Aqui. De ataque baixo. Aqui vai usar alvo único. Nesse. Ele tá no defesa. Tá mesmo. Não tem muito o que fazer. Tá, aqui. Explosão. Pronto. Único. Tá. Esse daqui vai ter. Tá, acabou com. Não deu muito dano, mas tá certo. Ah, tá, tem que ser normal. Tá. Tem que usar defesa, não tem muito o que fazer. Mas escudo. Ela já tinha escudo, nem acabou tanto. Ah, que raiva. É. Explosão. Vai ter que ser. Ele que atinge o outro. Ela usa alvo único. Tá. Meu. Ataque. Tá. Aqui. Defesa. Pra mim. Que é o único ataque que causa dano.
Tá. Quem? Tá aqui um... Aqui as... Ataque único, né? Tá. Aqui. Exagero. Tá. Defesa. Credo, porque... Tá, quem tá em alvo sou eu. Tá, aqui. Tem que ser alvo único. Aqui, defesa. Pra mim. E os... Aqui. Sem. Não é muita coisa. Tá. Deixa eu ver. Aqui. Aqui vai ser defesa pra mim. E por hoje em Barós. Aqui vai ser ataque. Aqui gelo, congela, né? Tem que ser defesa, creio. Explosão aqui. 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 Tá. Caraca, que pesado. Baú desbloqueado. Tá. Vazio. Tá. Não sei o que faz, mas... Enfim, vamos lá. Pro outro lado. Ah, tá. Recupera a vida. Agora eu consigo destruir tudo que tem na frente. Sério que precisa destruir outro? Controlador, não dá pra abrir? Não. Tá. Pronto. Outra fraqueza. Nem sei quantos devem ser. Eu vi as três. Cinco. Tá. Vamos lá. Esse daqui que é alvo único. Tá. Esse daqui faz a defesa pra mim. Pronto. Defesa. Esse daqui tem que ser ataque aqui. Explosão. Pronto. Três quebra. Tá. É. Congelou. Tá, esse daqui. É o único que tem pra cá. Aqui. Tá, aqui a gente usa alvo único. Não. É, aqui. Gelo. Mano, o que? Vai dar. Eu não tô com mira, então. Aqui, explosão. Quebra. Menos dois. Menos um. Ah.
Bora lá. Tá, tenho. Ah, que tem. Aí. Boa. Tá, aqui vai ser tu que vai sofrer primeiro. Pronto. Aqui tem que o próximo usar o poder especial. Quem ali? Menos 10. Aqui a gente usa gelo nesse. E aqui usa poder ultimate de explosão. Pronto. E aqui golpe único. Quê? Tá. Lascou. Esse daqui não tem nada. Não vai afetar muita coisa. Deixa eu ver. Aí. Pronto. Tá, gelo. Esse aqui. Let's make it quick. Tá. Aqui. Essa explosão. Não. Tá, explosão. Aqui nos três, nos quatro. E já usa área em teste. Pronto. Destrói tudo. Fim da batalha. Tá. Eu tô quase morrendo de novo. Esse ataque tudo tem que ser meio que planejado. Tá aqui. Quebra. Quebra aqui. Tá, tem alguém. Espero que não está aqui. Ele tá até fora. Vou dar uma olhada com as olhos de águia. F 5 XP. Tá, vai ter algum monstro aqui perto? Âncora ativada. Tá. Espera. Esse fim do mundo. Está mesmo aqui. É aqui. Cuidado todos. Tá. Ataque em área. Tá, mata. Dois ataques de uma vez. Caraca. Tá. Ele é. Ah, ele tem três mãos. Então, aqui. Fogo, fogo. Gelo, fogo. Ah, ataque de todos. Vamos lá. Ataca a mão. Primeira mão, aqui tá com ataque único. Pronto. É aqui. Ixi. Eu sei. Melhor usar escudo. Vai ter que ser.
Você em mim? Porque eu sei que eu tenho dois, eu acho. Dois. Não, só um. O do meio. Tá. Aqui vai ser. Explosão não vai adiantar muita coisa. Pronto, vazio. Amplificação de dano. Ah, da mão. Tá. Aqui usa gelo. Tá, aqui. Destrói algum? Não. Congelou a mão. Tá. Então, a mão tá congelada. Que é essa? Recuperou o congelamento. Metal de força já caiu. Tá, quebrou isso. Tocou no escudo. Ah, ele tem 3 poder. Tá, agora que eu tô vendo. Aqui. Será que é o único? O único que tem 20 de dano. Aqui hoje. Vai ser defesa. Pra. Ela mesma. Pronto. Aqui. É o único que tem 11 explosão. Aqui. E outro. A estrela vai ser em explosão também. Para destruir esse e bater nos outros. Pronto. Na esquerda sofreu uma quebra. Tá. Tá, falta pouco, então vamos tacar aqui. E aqui. Tá. Eu não quebrei a mão direita já. Então vai ser nesse. 20 de dano. Rasca. Tá. Quebra da mão direita. Defesa pra. Tem alguma coisa que esqueci, não. Pronto. Aqui. Aqui. Tira um 100 de dano. Acabou. 200. Tá. Aqui vai ser. Os gelos também. Mesmo que não vai fazer tanto efeito, mas. Quanto que dá de dano? 30. Melhor que nada. Aqui. 42. Tá. Recuperou do congelamento. Alvo único. Tá. Aniquilação total. Tá. Foi no escudo. E aqui. Tá. Quebra aqui. Finalizou. Tá. Quebra. Bate aqui. Caraca. Quanto vai tu? Cabeça, se regenerou por completo, se prepara para atacar novamente. Ah, tá. Agora entendi. Então, não tenho defesa, vai ser 3 ataques.
Pode ser que eu sofra dano e a aqui também. Deixa eu ver. Tá aqui. Vai. Tá. Vamos motor. Cabelo de quebra. Destruição de nanir. Tá. Aqui. Defesa. Eu, os três mais fortes sou eu. E a. Ah, uma coisa. A vermelha. Tá. Aqui vai explosão. E já coloca congelamento. Ataque em área. Que é, deixa eu ver. Sei que não vai atacar tanto, mas. Pelo menos em área, vai. Tá. Congelou. Tá. Aqui. Usa o. Explosão. Tá. Aqui é o único. Quem que eu posso? Tá. Usei ataque normal. Tá. Escudo. Travou aqui o vídeo. Sério isso? Sinto. Recuperou do congelamento. Tá. Tem defesa. Pelo menos porque é a única que tem escudo. Vai ser, tem que ser explosão. Aqui, explosão. Pronto. Quebra daqui. Mas se quebra, explosão. Taca aqui de novo. Não fez muita coisa. Tá, alvo único. É, vai ter que ser. E já taca aqui a explosão. No meio. Deve estar com mais dano. Espero que quebre. Quebra logo. Mão direita quebrou. Tá. Aqui vai ter que ser. É, recuperar força. Pode ser que eu perca um no meio desse caminho, porque não sei. Tá. Não, ninguém morreu. Então tá bom. Tá. Agora, defesa. Pra tu. Agora, próximo ao ataque. Explosão. É aqui 38. Aqui vai ser o único. Se precisar, eu uso outro já. O único. Tá, vai precisar. E ataca. Quebra. Pronto. Aqui vai ser um. Aqui vai ser explosão. Tá. E era a última. Último golpe. Acabou.
Morreu. Mas quem morreu foi eu. Preciso ir agora. O que aconteceu? Você vai ver o fim da história. Quem é? Cheguei ao fim da história da sua própria maneira. Viu? Eles já perceberam a sua presença. Quem que é isso? Que tá acontecendo? Ele, agora está tudo bem. Vamos conversar em outro lugar. Caraca! Nelson Xanchu, grupo de ascensão de muitas raças inteligentes, ele se ordena Shinramas que iluminem aberrações da abundância. Esta é a estação espacial. Olá. Nada mal, teria sido melhor se você não tivesse desmaiado, mas graças a você, a besta do fim do mundo ficou dócil, feito catinho. Nem chegou a ficar temperamental. É, a gente venceu? Sim, você foi o herói. Venha quando se sente melhor. Kimeko quer falar com você. Eu tenho que fazer uma coisa, então não vou poder ir com vocês, tá bem? Aliás, vou te passar meu número e você passa o seu. Se acabar se perdendo, só mandar mensagem. Você trocou o número de celular com o 7 Março. Certo, foi indo. Tchau. Nova mensagem. Oi, aqui é Março. A Himeko quer conversar com você sobre alguma coisa, não vai esquecer. Você obteve sombra da destruição. Toca qualquer lugar para fechar. A personagem ative o Eidon. Eidon. Selecione o Eidon ativável. Eidon é a primeira perícia de um personagem. Ativa Eidon. Existente cliente, quando os inimigos são derrotados pela perícia suprema do desbravador, o desbravador regenera 10 de energia extra. Esse efeito só pode ser ativado uma vez por ataque. Ativar. Quando você... Tá, é a mesma coisa que eu li. Deixa eu só ver aqui se tá tudo certo. Pronto. Bom, deixa eu só pegar. Já volto, já volto, já volto. Pronto, voltei. Tá, aqui. Será cadente? Vitre. Expresso. Memória de você, memória de ser, memória de tudo, nunca rindo de novo, nunca se esquece de novo. Infância, convergência, equilíbrio, dedicação, aspiração, desbravamento. Estrela, canto, converso, sem verso, vocais. Estrela fala com uma voz inconstante, chuva de meteoro, aurora. Ah, tá, ele vai colocando. As fotos também. Caraca. Tá. Vamos lá. Mensagem.
Envie mensagem para compartilhar a experiência e a história com os companheiros. Toque no nome para ver as mensagens deles. Ah, tá. Isso é dois, não é três. Chat, sei lá. Tá falando, não. Tá. Tá, Himeko deve sair do time. Quer essa teste? Você acordou, pedi para Márcio e The Hang ficarem de olho junto ao Expresso. Está quase na hora. Ela deve chegar a qualquer momento. Eu fico fora só o quê? Alguns meses e a estação espacial já está quase nesse estado. Bem-vindo. Bem-vindo de volta, Erda. Essa é a verdadeira mestre da estação. Número 83 da Sociedade de Gênios. Erda. Pelo menos me apresente direito. Número 83 da Sociedade de Gênios. De todas as minhas conquistas notáveis, é isso que você quer mencionar? Estação espacial. Você é um robô. Ah, isso daqui tá sendo zoado. Você é um robô. O que você está vendo aqui é uma das minhas marionetes. Estou usando ela para falar com vocês. Então, essa coisinha tem Stellagron. Stellagron agora? Eu vou ver. Vou ter que dar uma boa olhada. Realmente incrível. Eu construí estação espacial inteira só para conter esse Stellaron desativado e mandei o azul longe do desastre. Ainda assim, alguém foi capaz de realizar esse feito nesse corpozinho. Como foi possível? Aliás, o Stellaron ainda está bastante estável no corpo. Tem razão, o corpo desse pequenininho é mesmo estranho. Não me chame de pequenininho. Ah, comparado a mim, você é. Qual a sua idade, aliás? Não julgue o livro pela capa. Aqui no caso, seu corpo de marionete é muito melhor que o meu. Esse não tem nada a ver. Ei, e daí? Seria o mesmo tipo que a. Esse daí seria do mesmo tipo da 7 de março? Se fosse o caso, posso levar ele para fazer alguns estudos? Não cabe a mim esse tipo. Pode perguntar diretamente para ele. Quanto vai contar? Essa questão tem motivação financeira. Gostei. Não descanso pelo pop, menino Arthur. Estou muito interessado agora. Então não tem nada que eu esteja disposto a acomodar. Me instalarão no seu corpo. Só veja só que interessante. Você pode chegar a dizer que estou querendo ajudar. É um serviço que nem a CPI pode comprar. Entendeu agora? Ela quer que você fique na estação espacial dela. Bem, vou ter que mudar um pouco sua frase. A coisinha só pode ficar temporariamente até a história acabar. Ou pode ser que eu perca o interesse na metade. Então, o pequenininho pode dar o pé. E depois disso, não é problema meu. Você também tem outra opção. O Expresso Astral. Se quiser, pode ir embora com a gente. Expresso, eu tenho um pouco de experiência com Stellarons. O que te preocupa é essas respostas que estamos procurando são a mesma coisa. Além do mais, podemos soltar a qualquer momento para deixar a Eta realizar os estudos dela. Ela já está fascinada. Para mim pode ser. Assim, o objetivo de estudo é sempre novidade. E eu não vou precisar ficar preocupando toda hora com essa coisinha. Perfeito. Você é sem dúvida a pessoa mais consciente que já conheci. Vou pensar na oferta. Ou embarcar no Expresso ou ficar pra trás. Vou pensar na oferta da Himeko. Você é mais consciente que já conheci. Ah, eu gosto dessa piada. Você preferia conhecer os mundos da sociedade de gente. Tem gente lá que te usaria até gastar. E ainda te faria agradecer por isso. Já eu, pelo menos, sou sincero. Só não esqueça de voltar sempre. A gente tem um horário com a Asta ou a Arlan. Assim eu arrumo tempo pra ajudar você. Não precisa abobar com isso, certo?
Asta está na zona de controle principal. Vamos deixar falar com ela primeiro e decidir por si mesmo. Thiago, vou estar esperando você na plataforma. Não precisa ter pressa, caso ainda tenha coisas para fazer ou pessoas com quem falar. Venha falar comigo quando tiver tomado sua decisão. Beleza, então... Quem que é essa? Ert, ah tá. Ert, preciso de você por uma coisa. Vem rápido, meu escritório, tô esperando. Mas você tá perto? Resposta mágica. Oi, não estou disponível e não vou retornar o contato. Tá. Tá, tô sem remake. Eu composição da equipe. Adicione um personagem para a equipe. Tá, só tem a Asta. Não. A Asta. Pronto. Asta. Agora eu vou pro escritório da Erda. Não sei nem o que eu vou fazer. Quer dizer, eu sei que é teste, mas... Tá. Os meus... Todos estão aqui. Será que eu posso entrar direto? Escritório da Erda. Quebra de fraqueza, físico, ataque físico, quebra de fraqueza, dano físico, tá. Escritório dela. Tá, retrato dela. É um robô. Aí está você. Como chegou tão rápido? Eu não me movi. O que você está vendo são minhas marionetes de controle remoto. Elas estão por toda parte da estação. Eu me conecto a elas para estar onde for preciso. Chega de conversa. Estou trabalhando um projeto grande com alguns colegas. Se formos bem sucedidos, esse projeto vai responder a dúvida derreteira que tem nos confundido milhares de eras de Amber. A verdade sobre Ions. Ions, pensa nisso. Existência tão mística a Ions que costumavam ser humanos comuns como você e eu. Mas alguns conseguiram obter um poder que vai além da nossa imaginação. São divindades misteriosas, poderosas, silenciosas e terríveis. É difícil explicar todos os ministérios que recebem. Como foram criadas? Por que foram criadas? Para que foram criadas? Você já teve essa dúvida? 42? 42 porque você, pelo menos, está me ouvindo, querendo solucionar um mistério por trás de Ions. Agora eu quero que você participe deste projeto. Os quatro gênios da sociedade escreveram o programa juntos. Sabe aquela máquina enorme no escritório? Ela contém o universo, assim como o mundo em que vivemos. Mas é algo mais otimizado e personalizado. Eu chamo de metaverso. Sério, saí dessa magia. É mesmo, meus companheiros. É a mesma coisa, tudo bem. Eu tenho um espírito de equipe, então vamos chamar de universo simulado. Olha, agora pode ir lá experimentar. Vou guiar você no universo simulado para garantir que nada aconteça. Eu vou oferecer uma boa recompensa. Tá. Universo simulado. Primeiro beta fechado. Começo. Simulações reais. Vamos lá. Eu quero chegar a desbravador nível 5. Ainda hoje. Tá. Consegue ver essa mensagem em caso afirmativo de qualquer lugar da tela. Seu corpo ainda está sentado no escritório. Esse é um universo simulado tirado a partir das suas memórias. Esse é um servidor de teste, então alguns recursos estão disponíveis. Agora tente andar. Tá vendo? Vamos. Aí um vai notar você primeiro.
Tá. Emboscada. Então só tem eu, né? Na equipe. Eu não. Estarei duas quests na simulação, pra você não estar sozinho. Sou muito boazinha, não acho? Não. Clemency? Never heard of it. Tá. Que explosão que bate nos dois. Fura da quebra. É tudo teste. Tá, pro fim da batalha. Tá. O que vai acontecer agora, vovô? Tá. Há um momento no seu âmbar, está anoitecendo. Você olha pra cima e vê muito minério de cobre, âmbar ou bala caindo do céu. Uma chuva mineral misteriosa. O vapor. A coisa colossal esticou a própria espinha para fora do mando, agarrando firme, marreta na ponta. Mal você abriu o olho e percebeu que realmente se trata de que pote a onda da preservação. Isso é um. Há muito barulho no estorno do ser que você vê. Isso é um aviso para você. Então, a entidade desaparece antes de seus olhos. Acertamos no cálculo. Bipote, a onda da preservação realmente apareceu. A voz de Arthur soltou, de repente ela soltou uma risadinha ambígua. O Aeon do desprovamento, a ressurreição de Akvalia atrai um velho amigo. Fugiu. O que você fez foi a simulação de Aeons cuidadosamente cultivada pela Rai Huamei e pelos Shrekloom. As simulações dos Aeons vão nos ignorar exatamente como as entidades reais. Então eu defini a sua identidade simulada como Akiville. Desprovamento para atraí-los. Erda está na língua, então diz. Parece que meu julgamento estava correto. Da próxima vez que topar com Aeons, tente arrancar algo deles. Você está mais de fofoca aqui, ó. Mitos dos Aeons, anedotas, histórias de amor, origem do universo, qualquer coisa está falando. Erta estava incomodada. Pensa em qualquer coisa. Eu estou cobertando esse teste sem minha autorização para aprimorar suas bênçãos. Agora você pode surgir. Não pergunte, só agradeça. Vai, escolha. Está pressionando. Escudo no final da batalha. Tá. Deixa eu aprimorar. Personagem. Fez capa de fraqueza. Ganhei um escudo. Aitatus. Mano. Isso é no final da rodada. Não. Tudo é escudo. Quer. Tá. Final da rodada. Todos ganham juntos. E sempre fica ganhando. Esse daqui. Melhor esse. Esse daqui, o primeiro, ele vai só quando tem quebra de fraqueza. Ou seja, baixa. Baixa a chance. Esse daqui sempre ganha. Esse daqui, os dois da ponta não ganha. Suas bênçãos para melhorar a capacidade de sobrevivência. Busque aumentar a força de combate. Majestade ama. Novamente. Tá. É três. Pronto. Sei que não tem gelo, mas pelo menos eu começo atacando, né? Tá. Os dois. Não tem nenhum ataque que eu possa atacar. Defesa, escudo. Pra mim, que não vai. Vai ter que ativar o escudo.
Aqui explosão. Tá. Ah, tá. Ele vai ativando escudo pouco. Aos poucos. Tá. Aqui. Beleza. Então aqui. Suma com um. Esse um. Tá, não foi muita coisa. Foi salto no forte. Tá. É um escudo pequeno, mas melhor que nada. É o único. Tá. Será que quebra? Não. Não. Ataque fraco dela. Assim, quando que não é. Infelizmente, que pode não vejo. Já imaginava. Pega bem escudo, soma escudos em dano. Siga adiante. Esse daqui é 4, né? Sucesso de ressonância. Após atacar o inimigo, causa dano terremoto. Recebe dano reduzido, reserva escudo. Não. Tá. Os números são sempre melhores, eu acho. Quê? Ah, estão unidos. Espero que estejam unidos, né? Que facilita a vida. Ah não, tá tudo separado. Tá tudo. Não dá pra trocar aqui não. Tá. Ataca com esse. Aqui. Quebra esse. Tá. Alvo. Olha com o que? Tá andando. Pronto. Agora. Quebra. Pronto. A batalha 2. Tá todos aqui. O outro cara é melhor pra atacar. Isso daqui. Vamos atacar esse. Primeiro. Quanto que tira? 30? 90. 90 dá bom. Que. 28. Defesa. Pra mim, porque o quê? Não pode morrer. Tá. Eu tô mirado. Praticamente. Tá. Aqui. Vai a explosão. Tá. Dois aqui. Tá. Não foi muito forte. Tá. Energia não suficiente. Tem que ser. Pronto. Só um. Tá. Aqui. Explosão. Pronto. Batalha 3. É, explosão também. Vamos aqui. De novo. Ataque único. Espero. Aqui. Quebra. Agora tem esse. E a flecha acaba. 3. Qual é? Tá. Esse causa todo baseado. Tô. Tira aí.
Tá, aumenta o dano de terremoto e explode todos os inimigos. Após o personagem ser atingido por um ataque, causa dano de terremoto no inimigo alvo baseado. Eu já tenho essa? Acho que não. Não é essa. Droga. Aumenta o dano de terremoto. Você derrotou os inimigos, pode escolher uma vez. É esse. É, não vem. Quando aumenta. Ah, quando o personagem recebe escudo, aumenta o dano máximo que pode ser absorvido pelo escudo. Provavelmente é isso. Desculpa, eu temporariamente afoguei minha pressão de atividade. É preciso desculpar com você. Converso que estou um pouco ansioso para ter sucesso. Não vou interferir com o sistema de novo. Continue agindo como quiser. A aparição de que pode provavelmente foi só coincidência. É só isso, enfim, muito, sinto muito. Vou voltar aqui, a normalidade então. Sem coisa pra quebrar. Tá. Será que tem que destruir o cavalo agora? Deixa eu tô. Tá. Espero que você seja. Tá. É só um, né? A gente vai velocidade vezes 2. Tá. Aqui vai ser defesa. Já não mesmo. Que eu sei que ele mira, então tem que ser aqui explosão. Caça de lâmina. Tá. Ela que tá sendo na mira, então tá tudo certo. Aqui. Já uso o Supreme. Ataque único. Acaba com ele. Atira metade. Atira muita vida. Não dá pra usar escudo 2 vezes. Acaba aqui. Aqui usa. Ataque único, que ele aumenta, que é o Ultimate. Ataca aqui. Tá, ele ataca na região. Tá, aqui é o único. Ele vai cair. Aqui, vamos lá. O que aconteceu com ela? Ah, embaraço. Alvo único. Tá, eu acho que agora eu destrói. Tá, vamos lá. Aqui. Se não destruir, acho. Tá. Eu apertei no ultimate e gastei ele, eu acho. Universo simulado. Está na hora de sair do universo. A luta acabou, você espera parado, mas nada acontece. O que deve fazer? Um longo silêncio preenche o espaço, seguido de um forte suspiro de Arta. Eu esperava que a entidade deixe para lá. Vou desligar o universo simulado. Só vai levar um segundo e você não vai sentir nada. Vamos conversar de novo no mundo real. Universo simulado. Arta. A entidade veio. Você ouve a voz de assobio de Arta. Não, não é que pode. É o Traião. É a voz dela diminui de repente. Você tem um pressentimento estranho sobre isso. Como se as palavras de Arta tivessem sido certificado e todo o universo simulado de alguma forma se tornasse real. Fully, você vê a figura desfocada feita de fragmentos de espelho. Suas características faciais são refratadas repentinamente pelo prisma e formam um mistério. Inúmeras memórias surgem diante dos seus olhos. Você vê Kafka, o corpo dela está esticado, deformado e se esfregando com guarda-chuva na mão dela, transformando-se em gotícula de água caem sobre seus pés. Você percebe que tornou um bebê
Adivinham chorando com o cordão umbilical inteiriço. Você se lembra que há uma cicatriz dourada em seu corpo e o sangue dourado fluindo pelo planeta moribundo. Você vê como a pele escura e vestindo uma túnica em uma terra desvastada. Você descobre que você é uma sombra veloz, cruzando o abismo, se estendendo para agarrar a estrela cadente. Então a voz da entidade veio de repente. O mando tremula e envolve sua pele escura e você ri da exploração. Os fios de seda giram, se sobrepõem e formam palavras oceânicas. Cada palavra que é proferida está conectada às outras como um sussurro. Antes que você pudesse ser qualquer coisa, a entidade desaparece de repente. Espere, vamos falar sobre Kafka? Conseguimos, era da cripta de emoção. Aquela entidade Fully, ela pensou que você era Akeville, Aion caído, então tomou a iniciativa de conversar com você. Foi uma atividade valiosa para a nossa pesquisa, porque ela tem memória de todos os seres, tanto sobre tudo que há quanto nós. Vem aqui, eu quero melhorar o universo simulado. Você precisa ficar lá, ainda mais tempo no futuro. Você disse que não ia mais interferir. É como se um gancho prendesse seu umbigo e todo o seu corpo caísse girando. Quando abre os olhos, já está de volta ao escritório de Erda. Sua primeira experiência no universo simulado acabou. Mas caraca, é o universo simulado, não é metaverso? Interessante. A escolha mudou as coisas. Foi um sucesso, preciso contar os meus dados a Steven. Agora mesmo, anda. Volte ao universo simulado e veja se consegue tirar mais palavras de Fully. Você deveria me respeitar um pouco. Ah, você tem razão, eu me buguei demais, desculpa. Eu respeito você, se eu não me importar, poderia voltar ao universo para outro teste. Eu melhorei o universo simulado, agora tem as memórias alocadas e consegue suportar a sessão mais longa. A última sessão deve ter sido bem entediante. Eu pedi para Stefan adicionar mais coisas divertidas. Essa parte foi pensando em você. Pronto para se divertir? Opa, adoro jogos divertidos. Steven disse, eu não vejo graça, mas tanto faz. O que importa é a recompensa que são melhores. Resumindo, estou fazendo a sessão planejada há algum tempo, que oferece mais tempo de jogabilidade, mais conteúdo, recompensa melhor e uma curva de dificuldade mais bizarra. Então, prepare para voltar no universo simulado. Eu vou te ajudar um pouco mais, relaxa. Erda. Erda. Sempre teve banco de dados. Como? Ela tá na memória ou é personagem jogável? Ela pode ir pra equipe. Caraca. Ah, tá. Ela é gelo também. Preservação. Erudição. Harmonia. Caça. Destruição. Tá. Provavelmente nível 7. Tá, viagem continua. Sai do escritório. Tá. Fala com o Himeko. Não. Mas eu vou sair. Eu vou acabar. Quer dizer, eu quero. Provavelmente. Navegação. Rapidamente para os lugares desbloqueados. Use a navegação para se mover em lugares diferentes. Abaixona de abastecimento. Use a âncora espacial para transportar rapidamente ao destino. Normalmente são pontos de parada, mas as pessoas que embarcam não acham nada. Tá. Pô, tá pra ver quantos baús tem, quantos faltam. Interessante. Ficar procurando baú. Não abri o mapa assim. Sentido de ficar andando. Atalhou o trem. Deixa eu pegar aqui.
desejo de exploração. 10 passa Starway. Pronto. Deixa eu ver, eu acho que, se eu não me engano. Calma. Não, esse daqui é registro de aventura, XP, encontro de viagem, éder condensado, ascensão de personagem, não, onde que era? Era aqui, né? É. Santos hiperespacial 10. Ah, tá, esse daqui custa 8. Eu tenho 4 desse daqui. Tá. Detalhe. Tá. 5 estrelas. Você aí tem promocional. Caraca. Tá. Deixa eu ver. Tem 17 dias. E 10. Só tenho 4 desse daqui. Cada 50. Tá, tá custando mais barato, mas. Deixa eu ver. Esse daqui. A cada 10 saltos, garante 4 mais permanentemente. Esse daqui. Inicial. Permanente. Algo insubstituível. Mano, vou pegar esse. Evento permanente. É possível usar seus passes. É, dentro de 10, pelo menos um personagem ou cone de luz de 4 é garantido no evento. Personagem com a gente luz 5 estrelas. A probabilidade é de 0,6. 3. Com a gente luz de 5 estrelas 3. Tá. Eu acho que esse daqui eu vou ter 10. Nesse daqui. Ah não. Esse daqui com 8 eu tenho 10. 10, 20. Um calma. Detalhe. Vamos pegar o detalhe desse daqui. Salto. Efeito permanente. 10 saltos. Dentro de cada 10 saltos, pelo menos o personagem com a gente luz de 4 estrelas é garantido. Aproveite 20% com a chance de 10 saltos. Esse ato possui limite de 50 saltos, pelo menos um personagem de 5 estrelas. Tá. Vai, Lu, Clara. Que me. Quanto não houver. Tá. E tem 4 estrelas. Cone de luz. Tá. Esse daqui custa 8, esse daqui custa 10. Permanente inicial. Qual que é a diferença? Eu estou com medo de pegar esse daqui. Tá. Mas se eu pegar esse daqui, a cada 10, 4 selos mais. Esse daqui também. Cada. Calma. Esse daqui. Uma entidade. Tá, cada salto, 10 saltos. Mas esse daqui não vem personagem? É, cada 10. Pelo menos um personagem com cone de luz. Tá, esse daqui. É o personagem com cone de luz ou é só personagem? É pelo menos um personagem com cone de luz. Tá, pega o de 8. Tá, 10. Olha lá. Ainda de Martirik. Tá.
Bora ver que eu ganhei. Céu colapsado. Casa destruída. Chave de luz. Antagonista. Multiplicação. Multiplicação. Banco de dados. Sombra oculta. Flash. Sampo. Quatro estrelas. Caraca, é inexistência. Sampo. Sampo. Hoje, acho que qual que é que eu peguei? A cada 10 garante. Acho que é esse que pegou. Não. Era esse. Bom, a cada 10 saltos. Ou foi esse daqui? Ele não aparece. Calma. Ok, acho que era esse. Tá. Não, não vou colocar nesse deck, não. Esse. Pronto. Calma. Eu só consegui personagem no mesmo nível, eu acho, né? Esse sampa 139 é inexistência. Acaso esse nível 1 de 25, 6 de 20. Ah, o nível máximo é 20. Ah, então é mais fácil de teoricamente. Enfim, eu vou encerrar a live. Calma. Missão de aventura. Vamos ver. Tá. O que é essa mensagem? Você está na estação espacial? Ah, sou eu. Peguei seu número sempre. Você está. É claro, a gente não assistiu. Ah, lá. A estação lançando o programa. Projeto Revitalização. Se eu der, eu gostaria de que desse uma ajuda. Ah, os créditos do celular 2 meses estão acabando. Essa última mensagem. Vem, estou esperando. Tá. Isso é uma aventura. Enfim. Eu vou encerrar a live por hoje, por aqui. Até uma próxima, gente. Falou. Até mais.